Desmatamento da Amazônia é mentira, Bolsonaro. A composição aí em cima é das imagens de satélite da Planet Labs, publicadas hoje pela BBC Brasil e retratam o aumento do desmatamento em áreas de garimpo situadas dentro de terras indígenas da Amazônia. Estas, dos caiapós, mas há outras, na reportagem, que pode ser lida aqui. Em seis meses de governo Bolsonaro e seu continuo incitamento à devastação, aí está o resultado, bem visível e compreensível por todos. A boca do ex-capitão tem o efeito de milhares de motosserras. O pior ainda se for levado em conta que os tempos de seca, com menores índices de chuva e, portanto, mais propícios ao corte da mata, vieram só no final de abril. Os dados do Instituto Nacional de Pesquisas Espaciais estão errados, senhor Bolsonaro. O satélite é de esquerda. As fotos foram photoshopadas. Estas fotos vão correr o mundo, mais devastadoras que a devastação da floresta. Elas vão abaixo, inteiras, para você olhar e sentir vergonha do que fazem ao nosso país. Aumento do garimpo na região do Rio Fresco, na terra indígena Caiató, entre janeiro e julho de 2019 e julho de 2019.